Senhor presidente, eu trouxe aqui um assunto a essa casa. Eu sempre tive muito cuidado com minhas palavras, né? E coerência também, né? A gente sempre respeitou posições, né? Às vezes contrárias do que a gente pensa, mas a gente tem que olhar no geral, coletivo, né? Nós temos uma luta já de muitos anos e a gente tenho trazido essa casa aqui, né, conversado muito, que é referente à estrada de Açu e Apistais. Foram muitas cobranças, muitas reuniões. O povo daquela localidade sabe quantas reuniões a gente, né, a gente fez para discutir esse benefício que tanto é esperado por toda a região. E sabíamos que esse benefício é um benefício importante para o município e que para o Baixio ele, né, vai trazer muitos benefícios, muitas coisas boas, né? E a gente tem feito isso com seriedade, né? Nós estamos hoje deparando com uma situação que assim está me incomodando, eu como representante daquela região, né? E também as pessoas. As pessoas têm procurado a gente diariamente, né, referente a essa situação, o que está ocorrendo, né? De fato, todas essas cobranças, elas foram acontecer assim, de verdade, vamos dizer, documentadas, a partir de 2019, né, que a gente começou, né, realmente a acontecer a coisa de verdade, como foi feita a topografia, né? E aí, de fato, as coisas começaram a chegar no ponto que realmente a gente estava esperando. Nós estamos hoje lá com a situação do município, né? O prefeito atual, ao qual eu tenho muito respeito, e, né? Ele licitou 6 quilômetros da estrada. O Estado, né? Como eu disse, é uma luta nossa, já cobrança já de muitos anos. Foi licitado também os 14 quilômetros, que na verdade são trechos de 14 quilômetros. E hoje a gente está tendo esse impasse lá com, né, o município e o Estado. O que na verdade eu quero trazer aqui e pedir a acessibilidade dessa casa, né, do Executivo, que na verdade a gente tem que olhar para o povo, porque essa briga, né, essa divergência, quem vai perder é o povo, né? Hoje lá a gente teve lá né, uma hora de embargação por parte do município pedindo o Estado para que pare. Parou, né? Parou a estrada, não estava mexendo. Então assim, o povo está ansioso com isso, né? Porque esperou tanto tempo por esse momento. E aí quando chega, na verdade, para acontecer, aí chega nesse ponto. Por uma questão política. Eu sempre tenho isso dentro de mim, é como se fosse uma roça, a política eu comparo assim, como se fosse a roça. A gente planta, né? E se a gente cuidar com carinho, né, com certeza a gente vai colher frutos. É a mesma coisa na política. Se a gente faz o bem, a gente vai colher o retorno, vai ter o retorno. Então o que a gente pede, né? Assim, a sensibilidade, né, parte do executivo, que veja isso como um ponto positivo para o município, né? Que deixa essa diferença, a questão política, e vamos olhar no progresso, né? No benefício que está chegando para o município. Então, assim, eu em nome, né, do Distrito de Cristais e de todo o município, o que eu peço é essa sensibilidade, né? Porque é um projeto, é um benefício que a gente vem há muito tempo lutando por isso. E agora que a gente tem a oportunidade, né, de realmente ser realizado, está acontecendo essa situação. Mas espero, né, que a gente possa, em breve, acabar com essa agonia que o povo está, né, porque o pessoal está agoniado com toda essa situação que está acontecendo. Mas, de fato, o que eu peço aqui é acessibilidade, né, que olhe realmente para o povo, né, porque o povo precisa muito desse benefício
não só por Unico Estado, mas por toda a região. É o que eu tinha a colocar, senhor presidente. Passa a palavra ao vereador Ricardo Costa. Eu vou pegar, Roberto, um gancho na tua fala, que eu também queria abordar esse assunto aqui hoje. A gente vem acompanhando o desenrolar dessa novela da estrada. A gestão passada, o gestor começou a fazer aquelas chamadas obras de arte, são as passagens molhadas, os boiões, já preparando a situação para uma futura licitação do Estado, que foi um compromisso que havia sido feito. E isso, de fato, aconteceu agora há pouco tempo, veio a pandemia, houve um atraso, mas, de fato, o Estado licitou a obra. No dia 19 de março de 2022, o Estado publicou no Diário Oficial do Estado a licitação da obra, a qual ocorreu no dia 2 de maio. Então, você vê a data, essas datas que estão aqui para a gente citar. Publicação dia 19 de março de 2022, licitação dia 2 de maio de 2005. O município recebeu uma emenda federal para execução de estradas vicinais, ao qual ele resolveu transferir para asfaltamento de algumas comunidades, entre elas a estrada de Santa Terezinha a Açude. A publicação do primeiro trecho dessa emenda pelo município se deu 25 dias após o Estado ter executado a licitação. De um primeiro trecho, o Estado tinha executado toda a licitação de 14 quilômetros. O município publicou a licitação de 6 quilômetros e começou atropelando todos os prazos de licitação, de homologação, de ordem de serviço, e começou antecipadamente para começar antes do Estado. O Estado, respeitando os prazos, começou na data certa. E mesmo após a licitação do Estado, o município insistiu em fazer uma outra licitação do restante, fragmentando a obra em várias etapas. Incluiu aí também um trecho de licitação que liga o Pajeú ao Peixe, não de Macaúbas ao Peixe, de Pajeú ao Peixe, fragmentando ainda mais essa licitação. Então a gente percebe que há sim uma picuinha política, que o município está jogando fora investimento de quase 7 milhões do governo do Estado em nosso município. Eu acredito que o gestor poderia muito bem pegar o recurso que tem de emenda, transferir para uma outra região, que eu acredito que muito mais macaubenses seriam beneficiados. Então a gente vê aqui uma questão política que nunca antes a gente foi visto. A gente tem trabalhado com situação, com oposição, com outros grupos aqui que trabalhou, nunca houve um litígio desse tamanho, uma picuinha dessa forma. Então hoje a gente tem lá uma obra parada, a empresa do Estado está lá, uma obra essa que vai ter uma garantia de manutenção por 5 anos, com a qualidade superior à que o município licitou, e o gestor insiste em barrar essa obra. E lá, para complicar ainda mais a situação do município, lá é uma BA 904, comprovadamente registrada no Sistema Rodoviário Estadual, tem um código 904, é BA-0005, com entrocamento na BR-349, que liga a identidade. Então a gente vê aqui claramente, colegas, o município está provavelmente cometendo um ato de improbidade administrativa por licitar uma obra que já estava licitada, no mesmo trecho. Então isso vem acontecendo, e está acontecendo. A empresa esteve lá, está preparada para trabalhar, está fazendo outros serviços aqui no município, de qualidade. Essa semana passada, se não me engano, na quinta-feira passada, o gestor esteve no local, mandou algum representante, embargando a obra, porque não tinha licença ambiental. Mas a mesma empresa que também está prestando o serviço dele, nós não conhecemos a licença ambiental dessa empresa. E mais grave, temos que verificar uma denúncia que foi feita. Segundo informações, a empresa que está executando esse primeiro trecho de 5 quilômetros,
6 quilômetros, está com máquinas do município, alugadas do município executando. Uma obra licitada, que não tem nenhuma situação para fornecer uma emenda, para fornecer obra do município para executar, para contrapartida. Isso é motivo da gente averiguar. Está atropelando tudo que se pode no setor de licitação. Há um direcionamento muito grave às empresas de interesse do gestor. Então é isso, é a explanação que eu tenho que fazer sobre essa estrada, que eu acredito que quem está pagando e quem poderá ficar no juiz é o povo. Eu acho que está na mão do gestor ter consciência de pegar esse recurso e transferir para outro lugar. Porque o Estado já tem uma obra licitada do primeiro trecho com 25 dias de antecedência e do segundo trecho com 73 dias de antecedência. E o município insistiu em fazer. É grave, senhores, a gente acompanhar isso aqui em Macaúbas. Muito obrigado. Passa a palavra à vereadora Massa Benda, Massinha. Bom dia. Bom dia, senhor presidente, caros colegas. Em nome de Mira, cumprimento todo o plenário e cumprimento a todos os ouvintes da Macaúbas FM que está nos ouvindo. Essa situação, eu acho que é uma situação de muitas conversas contrárias a essa situação que diz nessa estrada Azul de Cristais. Eu vou iniciar hoje, não iria falar sobre isso, que eu acho que esse assunto ele merecia ter um explanamento para a própria população, com todos os envolvidos, que eu acho que seria o mais plausível, do que levantamento de cada situação aqui nessa Câmara, porque já foi levantado várias situações, várias falas. Eu acho que a população em si deve saber de fato o que acontece, como o próprio vereador Roberto colocou, vem há muitos anos pleiteando essa estrada, e nunca conseguiu. A questão que eu coloquei aqui em uma sessão passada, o gestor conseguiu um recurso e fez, assinou esse convênio dia 31 de dezembro de 2021. Terminou o segundo em janeiro do segundo convênio. E a questão da limitação da estrada, eu acho que realmente chegou o momento de ego político e não de pensar de fato na estrada feita. Por quê? Eu penso dessa forma. O Estado, ele faz uma deliberação direta. O município faz através de convênio. E pergunto aos colegas aqui, se algum colega que tem conhecimento consegue desviar convênio assinado para um outro objeto. Não consegue. Ou seja, o município seria de bom tom perder 12 milhões para que o Estado executasse essa estrada, só porque é um desejo de liderança, de o Estado fazer essa estrada. Eu vi aqui que o colega colocou que é uma PA 904. Dentro da... através do secretário do meio ambiente, através da CEINFRA, essa estrada não é uma PA. Essa PA que é citada, ela está embrumada. Eu acho justo que a população seja esclarecida dentro da verdade. Faça uma audiência pública dentro dos cristais, convoque o secretário da CEINFRA, convoque o secretário municipal, convoque a Caixa Econômica e veja qual é a melhor possibilidade. Porque nós necessitamos uma Caixa Econômica. Se o município retirar essa licitação de lá, perderá 12 milhões porque não pode mudar o convênio em objeto. O Estado sim. O Estado pode estar mudando. Então é uma briga de ego político. Não é a briga para fazer estrada. Não é a briga para beneficiar. E eu acho que a população, ela tem o direito de ter sim a estrada e ter o que pode fazer, o Estado pode fazer, o município pode fazer. Chega no melhor consenso que o município não perca, que o Estado não perca, mas que toda a população ganhe. Se há possibilidade do Estado retirar, colocar em outra estrada, faça. Se há
Então, essa aqui, fica a minha palavra e deixe colocar aqui, presidente. Convoca a audiência pública e chama os interessados, porque nós somos representantes do povo. Passa a palavra ao vereador Marcelo Nogueira. Com relação a essa, como alguns vereadores falaram aí, da novela do asfalto, de fato virou uma novela mesmo, né? Uma novela em que o governo do estado e o município, a prefeitura, o gestor hoje, só está olhando que açude e cristais precisam de asfalto. Parece que agora o resto do município acabou. Nós não estamos precisando de estrada para ser feita aqui, para subir para a Lagoa do Maurício, um trecho importantíssimo para a nossa economia, um trecho que liga Pajeú a Canatiba, um trecho que liga aqui a Estrada Velha a Botuporanga, uma estrada movimentadíssima, que vai diminuir para Lapa mais de 50 quilômetros, um trecho açude a Rio do Pires. Então hoje, Valmir, é só os cristais. Agora fazer a estrada de marcar os cristais. O resto não merece, não precisa. Agora, falar que recurso não pode ser redirecionado é brincadeira. A gente sabe que todo recurso dentro do município pode ser redirecionado. Basta seguir os trâmites legais. Esse trecho aqui que sobe aqui para a Lagoa do Maurício é um trecho que é castigado. Muitas pessoas deixam de ir para a Canatiba. E o melhor caminho é esse. Um trecho pequeno para chegar aqui no Buriti, para chegar para a Mata da Guarda, para beneficiar essa região. Uma região que economicamente é viável por conta da cachaça, de outros vários produtos que vem aqui da Mata da Guarda, que vem da cana brava, do brejo, do coqueiro. A gente só escuta falar que o nome chama coqueiro. Tem uma estrutura imensa de coco, mas o pessoal prefere buscar de Juazeiro porque não tem estrada para cá. Então, rapaz, é brincadeira. Agora quer fazer porque quer fazer açúcar cristais. Pelo amor de Deus, senta. Não estão tendo diálogo. Não tem diálogo, mostrou que nem o governo e nem o município não tem diálogo para sentar e decidir, definir, bora fazer aqui, quem vai ser beneficiado é o povo. Mas não, a briga é cerrada, a briga é cerrada. E eu tenho certeza que o povo dos cristais, o povo inteligente, quem fizer o asfalto, tenha certeza que já é pagando promessa de voto, que já teve os votos. Qualquer que seja o lado político, qualquer que seja o lado político. Eu tive um casamento na beira do rio aí, e a conversa do povo é essa. Não tem outra conversa, não. O que é que está acontecendo? O que é que está acontecendo? Quem vai fazer? Vai acabar o quê? Embargando a obra, como já está acontecendo. E o que é que vai acontecer? O povo ficando no prejuízo. Pelo amor de Deus, mostrou falta de preparo, de conhecimento, de administração, senhor presidente, que podia ter sentado as duas partes aí, governo e município, e já ter redirecionado esses recursos para a gente não perder esse recurso, fazer um acordo, mas não existe. Não existe. Duas partes que haviam vindo despreparado, o governo está despreparadíssimo agora, que chegou para fazer uma obra no município, e o município mais despreparado com um prefeito que não tem competência de resolver nada conversando, é só brincando. Então, mais uma vez está aí o povo, mais uma vez passando por uma situação difícil, e que não merecemos passar por isso. Depois de anos, anos esperando uma obra dessa, quando chega, chega com uma dificuldade dessa incrível. Incrível como nós votamos e temos hoje dois administradores, governo e município, despreparados, e se Deus quiser nós vamos tirar todos os dois, o povo vai tirar logo, logo todos os dois, dentro do poder, mas por pessoas comprometidas com o nosso povo. Muito obrigado, senhor presidente. Expediente, passa a palavra ao vereador Jurandir Silva. Mais uma vez, bom dia a todos. Minha fala nesse ciclo de expediente, eu quero até realmente comentar a respeito dessa estrada. Eu vim aqui
Roberto fazer os comentários, né? Eu concordo com o Roberto, entendeu? E ele está falando, entendeu, a respeito dessa estrada, a falta de diálogo, a falta de entendimento entre, né, os poderes aí na construção dessa estrada. A gente vê aí, como o Roberto falou, uma estrada que vem sendo prometida há praticamente 20 anos. É uma vergonha chegar no momento agora, entendeu? Ter que estar brincando, né? Um embargo de um lado, outro embargo de outro, realmente, entendeu? Uma falta de vergonha, né? Uma falta de compromisso. A gente veio aí realmente há 20 anos prometendo, desde a época do pai de Roberto, conheço o Zé da Dantina, entendeu? Conheci muito, uma pessoa de bem, um vereador, que sempre lutou para aquela comunidade, entendeu? Esperando essa obra acontecesse. Morreu, entendeu? E não viu essa obra. Mas deixou o filho aqui no lugar, que é um batalhador, Roberto. Eu admiro muito o trabalho de Roberto, para chegar a esse ponto de ter essa estrada, né, pavimentada. E hoje a gente está vendo aí acontecer, parar a obra, nem de um lado nem de outro. Mas eu até, entendeu, respeito a opinião do prefeito, a Luiz, entendeu? Que tomou a iniciativa de estar fazendo essa obra. É porque depois de 20 anos cobrando e prometendo para o deputado, eu vi aí, entendeu? Presenciei várias vezes o deputado Sérgio Brito prometer cascalho, prometer asfalto, e nunca fez. Um deputado que levou aqui quase 9 mil votos na eleição passada. Um deputado estadual, Nelson Leal, levou quase 8 mil votos e não deixou nada para Macaúbas. Foi presidente da Assembleia Legislativa da Bahia, que não fez nada para Macaúbas. O mínimo do mínimo. Então, não tem, entendeu, ao que a gente esperar, entendeu, desses políticos profissionais. Eu digo assim, porque realmente eu ia prometer. Falo isso do Sérgio Brito e Nelson Leal, porque eu apoiei ele e votei ele. E deixou promessa comigo. Prometeu o trator para a minha região, prometeu o Poço Artesiano e não cumpriu. Então a gente não podia esperar nada. Deus parabéns a Luiz, que está tendo a iniciativa de fazer a pavimentação daquela estrada. E eu tenho certeza que o povo vai agradecer, seja quem faça, mas a estrada vai sair por intermédio do prefeito. Foi ele que tentou e correu atrás do deputado para poder fazer, juntar essas emendas para que essa rodovia, essa estrada fosse pavimentada. Então eu tenho um chapéu sim para o prefeito Aloysio, não quero que ele aprenda, não tenho rabo preso a ele, mas a verdade é que tem que ser dita. Tive com o Netinho antes de ontem, terça-feira, até Cristais, vi a obra lá, o início da obra feita, executada pela prefeitura, pela empresa do município, realmente uma obra que está bem adiantada, vem de lá, entendeu? O governo do estado fazendo outra obra, que realmente tem tantos lugares para poder, entendeu, fazer, interessar, entendeu, esse recurso. Mas tem aí Betânia, que a gente vê aí o sofrimento desse povo, essa serra aí. Trabalhei 3 anos e 8 meses como diretor daquela escola e vi ali como é difícil no período chuvoso aquelas estradas. É necessário sim fazer um asfalto naquela região ali, entendeu? Tá o Carlinhos ali, nosso presidente, que é um batalhador, entendeu? Que muito luta para aquele distrito de Garantiba. Que interessa esses recursos para fazer aquela estrada da Betânia ali? Está Maciel aí também, que não está presente, mas é conterrâneo e representa aquela comunidade. Vamos, entendeu, ao governo do estado, também representa o PT, vamos lá, Rui Costa, para poder pegar e endereçar esse recurso para outra localidade. Né, que está brigando lá, eu vi lá as marcas, já está parado lá, um fala de um lado, outro de outro. Não existe essa briga, essa falta de entendimento. Então eu vejo assim uma falta de vergonha, entendeu? Agora, entendeu, no fechar das luzes, o governo do estado tem que fazer. Só do PT sim, está vindo aí, presidente do PT, mas Rui Costa deixou a desejar para o município de Macaúbas. Agora na luta, no apagar das luzes, quer mostrar serviço, entendeu? Eu acho que deveria mostrar serviço, sim, claro, mas com coerência, entendeu? E tem outras estradas aí para poder ser feita dentro do município de Macaúbas. Não é só Santa Terezinha que tem rota, não, que tem gente, não. Tem Canativa, tem Lagoa Clara, tem outras localidades, Lagoa do Maurício, entendeu? Que pode ser feita essa pavimentação.
Então fica aqui o meu esclarecimento, entendeu? E acredito, entendeu? E acho que sim, que o governo do Estado, os representantes que aqui representam o governo do Estado, entendeu? Que se una ao governo e endereça esses recursos a outra localidade. E o mais, muito obrigado. Passa a palavra à vereadora Márcia Benda, Marcinha. Voltando à minha fala do primeiro expediente, quando eles falam em relação à questão da mudança, quando eu falo isso, eu falo com propriedade, porque tivemos, né, a participação com a Caixa Econômica e não houve possibilidade de mudança. Mas há sim necessidade de diálogo, isso é fato. E é tanta situação de ego político que eu volto a dizer que o Estado quer fazer uma estrada sem ao menos pedir liberação ao meio ambiente do município. Né? Então, até há dias, na semana passada, ainda não tinha feito essa intervenção. Se caso fosse diferente, eles vinham com uma liberação direta do Estado para fazer essa estrada. Por quê? É político. Como concordo com o que todos disseram aqui, a falta de diálogo existe de ambas as partes, porque eu já teria feito, que eu pedi a convocação de uma audiência pública, convocando todas as partes envolvidas e resolvia, dava um fim, de fato, nessa novela iniciada. Porque eu não estou aqui para denegrir questão de governo de Estado, nem para denegrir situação do que fez e que não fez. Tem que ser reconhecido, sim, o que foi feito. Temos essa ausência há muito tempo, né, de mais incentivos no nosso município, através do governo do Estado, né, mas não contra o governo do Estado. Eu acho que tem que ter, dentro do município, pessoas que busquem junto ao governo do Estado, junto aos seus representantes, situações para que possa estar mudando. Eu também parabenizo em questão ao gestor nessa situação, porque em um ano de gestão, ele buscou emenda para justamente estar dando esse respaldo às comunidades. Né? Não só essa questão dos cristais, mas todas e qualquer emenda que foi direcionada para o município, ela está direcionada para o município. Hoje nós temos já uma licitação feita com empresa que já ganhou para cascalhamento de Macaúbas a Lagoa Clara, isso através também de emenda parlamentar. Eu acho que essa forma de trabalhar é uma forma correta. Essa questão aí, que hoje está em evidência, que virou de fato uma novela, essa sul de Cristais, e que dá a entender que talvez não tenha percepção para outras estradas, eu concordo que seja justamente a questão política, não direcionada só por uma vontade municipal, porque a vontade municipal foi, o dia que eu consegui um recurso de um convênio, ele direcionou para isso. E não só essa, né? Tem um segundo trecho que inclui também a região aqui de Pajéu Peixe, que eu acho de extrema importância. Já tem pleito para outro trecho para estar também de Peixe a Caratiba. Então eu acho que a forma de trabalhar é essa. E diálogo, nós não temos aqui que brigar por conta de governo, por conta de município, por conta do governo federal, não. Nós estamos aqui para defender o povo. E dessa forma que está acontecendo, não é defender o povo. Essa forma que está acontecendo é defender o ego político. E o ego político é justamente a não admissão de ter anos e anos com toda a competência de realizar esses pleitos e não foi feito. Então, isso aqui tem que ser claro, mas eu acho que essa condição hoje, o Estado tem condição de retirar e colocar em qualquer BA dentro do nosso município. E o convênio, eu falo para os colegas, eu estive presente, o convênio você perde o valor se for retirado desse objeto para poder colocar em outro. Então, eu acho que isso é inadmissível. Há quanto tempo que a gente não vê uma emenda parlamentar de 12 milhões direta? Eu não vejo. Há tempos que eu participo, eu nunca vi.
E foi direcionada, recurso em conta. Então, eu acho que nós temos que dar, sim, as mãos para fazer, para a execução, para o que está agindo. Falar que a empresa que está fazendo é uma empresa isso e aquilo, eu não concordo, porque toda a população pode estar lá presente e ver que a empresa está trabalhando e está fazendo correto. Está fazendo a ação da forma que é para ser feita e tempo hábil. Não é uma empresa, como a gente já viu aí, que aconteceu em vários outros setores, né? Empresa de fachada, mas sim uma empresa séria. E eu acho que realmente precisa dar continuidade. Porque não só lá, nos outros trechos que está direcionado com esse segundo trecho, que a gente não pode perder de forma alguma por conta de erro político. Mas muito obrigado, presidente. Passa a palavra ao vereador Valmir Conceição. Então eu acho que tem que parar e pensar um pouquinho e pensar na população do município de Macaúba. Política de quatro anos, é só três meses de campanha e às vezes a população acha que tem que fazer tudo é política, tem que fazer isso na política. Então eu espero que pare e pense e que o Estado faz os 12 que ele citou e que o município faz os 6 que ele citou, aí a população da região do Açúcar, que está naquela região, saia ganhando. E todos nós, o município, saia ganhando. Muito obrigado, senhor presidente. Passa a palavra ao vereador Vadrindo. Quero estar aqui agradecer aqui a presença de todos vocês, vereadores, Bira, os demais do plenário aí, toda a imprensa, todos os ouvintes, pelo 103.9, todos pelo público, e um bom dia a todos, e declaro que a sessão. Até a próxima.